a soberania no estádio do Paraná. Apita o árbitro, a bola tá rolando, começa Maringá e Atlético. Mano a mano, fazendo eles entrarem em confusão ali atrás. Lançamento do Serginho, toque nas mãos do Bento. Está batendo suavemente nessa direção. Serginho bateu mal, bateu em cima do Christian. Um beijo, Bruna. Aqui vem de novo o time do Furacão, a abertura é boa. Christian meteu na área, Canóbio passou, ela vai ficando com o Ronald. Quatro homens, Zé Vitor nela bateu pro gol, ela vai embora. É tiro de meta para o Furacão, primeiro lance de mais perigo no jogo. Uma conclusão e bola parada. Eu costumo dizer que essas faltas, é importante você acertar o gol. Às vezes não precisa colocar tanta força, até mesmo para ver como é que está o goleiro. Bolão aqui para o Kaique, ele tem espaço, conduz mais um pouquinho na área. Conexão feita, vem de trás, o corte, Bento segura. Gramado todo agora, né? Só alguns pontos ali de solto. Aqui vem o Dogão, boa bola, ela acaba escapando e vai nas mãos do Bento. Pablo de letra, um bolão por dentro, se manda o time do Atlético, ajeitou o chute com desvio, ela vai embora. A bola no Zé Vitor, tentou, chega bem, Thiago olhando para fazer o corte. A cara do gol, tira em cima da linha. Pedro Henrique salva o time do Atlético. O Atlético tenta por velocidade, o Eric, um bolão, Canóbio na cara do gol, mais qualidade técnica dos atletas. E vem Canóbio, abriu boa bola, Julimar Carrinho, certeiro do Marcos Vinícius. Thiago Heleno de muito longe, rebatida para escapar ao contra-ataque o time do Dogão. Boa finta, Rodrigo, 2 contra 2, Rodrigo tirou, aceitou o corpo, Heleno chegou por trás, é falta. Canóbio não deitou. Partiu Serginho pro gol na barreira. Subiu Thiago Heleno para cortar. Rebote é do Maringá. Tito meteu lá dentro, segundo poste, o voleio acabou errando. A 10 do Dogão. Meteu na área, cruzamento para tirar Eric. Era o Madson. A sobra do Maringá, mais um cruzamento. Passa pela bola Bruno Lopes. Insistiu Serginho pro gol. Bola fraquinha, vai embora. Aqui vem o Maringá, boa bola do Marcos Vinícius, tem espaço, Zé Vitor pro gol, ela sobrou na cara do gol, Bento! Pedro Henrique tira, agora é marcado um impedimento, chamou ali Marcos Vinícius, cruzamento na área, segundo poste, o desvio, ela vai embora! Tá com o Elo Canóbio, tenta ganhar, Tito ganhou, caiu, é falta! Para o Atlético e vai subir o cartão para o Tito. Acabou pegando o Canóbio, a gente está vendo a repetição. Contato foi fora da área, muito perto para o time do Atlético. O árbitro ainda não autorizou a cobrança. Esquivel conversou alguma coisa com ele. Pablo partiu, bateu para o gol. Davidson saiu atrasado, não viu a bola passar. Pablo, artilheiro, um dos 10 maiores da história centenária do Furacão. Um cara que nasceu para jogar com essa camisa. Pablo, quando o Atlético saía um pouco para o jogo. O empate, mas é claro, não pode deixar os espaços, já que o Atlético tem jogadores de qualidade para matar o jogo. E agora a falta em cima do Mirandinha. Falta em cima do Mirandinho e vai subir o cartão, né, Gui? Isso mesmo, cartão pro 23, Felipinho. E foi expulso. Foi expulso o Felipinho. Ele vai reclamar ali, ele não tinha cartão. A gente tá vendo a imagem. A falta foi do Pedro Henrique. É, vamos confirmar se não foi. Tô esperando pra ver. É Pedro Henrique, hein? Há momentos e momentos. Marcos Vinícius meteu na área, vem o Maringá, desvio para trás, a chance é boa.
Ajeitou o chute pro gol. Bento! Vamos pagar aqui o público e renda da partida. 13.238 pagantes para um total de 13.777, uma renda de R$464.300, maior público do Maringá na temporada. Maringá insiste, bola na ponta. Vem cruzamento forte, segundo poste, o chute de primeira acabou pegando mal. Lançamento é bom na ponta, vem cruzamento para a área. Dominou Marcos Vinícius, desarmado na hora certa. Chegamos a 50. Passe por dentro, devolução é boa. Insistiu, lançamento para a área. Corte feito, chega o Maringá. Thiago Heleno. Sentado, ele faz o corte. Jogou lá dentro com as mãos, Marcos Vinícius. Desvio para trás. Heleno subiu. A bola sai. E ele está dando, me parece que, lateral. Falta de ataque. É, ele acabou dando a falta. Acho que mas o jogador foi do Maringá Miguel, acabou. Acho que não pegou, não. Olha, vamos lá. Ver. Vamos ver. Ah, não, pegou. Pegou bola, assim, pegou peito, eu pegou falo, tudo. Eu falo porque eu conheço e ele olha lá pro campo para ver pro árbitro, tá vendo? Apita o árbitro! Fim de jogo no Willie Davids em Maringá. E o Atlético, com um gol de Pablo, sai na frente na disputa do título pelo troféu Gil Rocha, o título do Paranaense 2024.